12 pessoas foram detidas por suspeitas de ligação ao autoproclamado Estado Islâmico. As forças de segurança entraram em várias casas na província de Adana, no sul da Turquia. A operação antiterrorista seguiu pistas relacionadas com o Daesh. Entre os detidos, há dois cidadãos sírios. Os ataques do Daesh na Turquia já causaram mais de 300 mortos. No ano passado, na noite de passagem de ano, um atentado numa discoteca em Istambul fez 39 mortos e 65 feridos. As forças de segurança turcas têm realizado várias operações antiterroristas para tentar evitar os ataques do Daesh.